Bem-vindos ao Sempre Prados em Portugal. Eu sou o Hudson. Eu sou Lívia. E eu sou Patrícia. E espero que dê para ouvir, porque nós estamos no meio do Festival da Cereja em Alcongosta. A Festa da Cereja em Alcongosta. Olha ali, tá vindo outra bandinha. Toda hora vem, desce aqui a rua uma bandinha assim. Bem divertidinho. Muita coisa para comer, muita coisa de cereja, tudo com tema de cereja. E vamos mostrar tudo para vocês agora. Em plena rua, cantador, oh cantador, apaixonado. Copo de gelo? É sério? Ah, eu vou querer. Aqui tem, o senhor tem. Olha! Gira e gira, aprendi. Obrigada, viu? Olha. Eu vou te. O senhor é muito, muito divertido. Agradecida. Se quiserem partilhar conosco, está escrito um levezinho. Facebook, Insta, o que quiserem. A técnica dele, eu não sei se vai dar para ouvir. Era dizendo que depois que comer a última, já não precisava mais girar. Serei levada a entrar em cada lugar para experimentar cada coisa. Conforme a orientação aqui, a indicação do senhor aqui da cereja, eu vou provar o licor no copinho de gelo. Tô nervosa, tô até tremendo, peraí. Sensacional. Para. Onde você chega aqui, tem uma bandinha tocando. Mas ali embaixo, perto da Igreja Matriz, aqui em cima, um pouquinho mais distante, sempre tem uma bandinha tocando. E é muito bonito, é muito fofo. É o pessoal daqui mesmo, o pessoal das freguesias, o pessoal daqui, das aldeias de perto, que vem tocar. Isso é muito legal e é muito bonito. Pela terapia da cereja. Eu fui cerejada. Eu saí com fome, querendo comer mais cereja. Eu acho que resultou a terapia. Já vem outra bandinha. Olha. Ah, não, eles estão parados. Não para, não. Eles estão parados. Tá parado, mas não para, não. É. Daqui a pouco eu vou puxar a pata e não passo de foz em pé de serra ali, viu? O legal é que lá do centro do fundão, parte um ônibus que traz as pessoas para cá. Então você não necessariamente precisa vir de carro. Você deixa o seu carro lá no centro do fundão e vem de ônibus. Olha aqui, acabou de chegar um ônibus, por falar nisso. É bem legal. Vou mostrar. Aqui o ônibus que veio lá do fundão, aí traz as pessoas. Já deixei um bom dinheiro aqui nessa feira hoje. Mas boa parte foi em comida, né? Ah, sim, quase tudo. E aí? A gente comeu. Lilian comeu crepe. Eu tomei sorvete, que aqui chama gelado. O que mais?
A gente lanchou agora, que foi aquele salgado, pão. Vocês também tomaram licor no copo de gelo? Sim, foi aquele licor no copo de gelo. E as cerejas no palito com chocolate. E também dois pacotes de cerejas, duas caixas. Sim, duas caixas de cereja. Foi sensacional. Eu já, ó, nem sei mais falar. Duas caixas de cerejas. Agora falei certo. É. Porque foi... No final, o senhor já estava fechando a banca. A caixa custa... O normal, o preço normal é 8 euros. O preço de uma caixa. Cereja, é, uma caixa, sim, grande. E chegou lá na hora, ele estava fechando a banca. Eu falei, quanto custa? Ele fez, é 6. Vai levar as duas? Aí eu falei, se ficar por 10, eu levo. Aí ele... Então, pronto, levei duas caixas por 10. Eu adoro. A gente tá vendo aqui uns artesanatos de cereja. Esse aqui é um prendedorzinho que chama pregadeira. Qual é que você quer? Esse aqui. Esse aqui? O chaveirinho? Uhum, tá bom. Tá bombando aqui a bandinha e muita gente, agora que escureceu, esfriou mais um pouco porque de dia tava muito quente. Então agora que esfriou, o pessoal tá começando a chegar e tá, ó, enchendo. Tá lotando. E as meninas já estão cansadas de andar aqui. Lilian, coitada, ó. Já desistiu. Já pegou o telefone, já. A festa da cereja daqui de Alcongostas acontece durante todo o final de semana. Na verdade, ela começa na sexta, aí sábado e vai até o domingo. Esse ano voltou com tudo. É banda, é cereja pra onde você olhar. É teatro, é muita coisa. Tem aquele teatrinho que a Patrícia participou. Ai, que vergonha. Mas foi legal. E quando a gente reparou, tava pessoas assim parando e olhando. Ficou muito engraçado. Caramba, eu acho que só tem uma coisa que eu não vi de cereja aqui. Ok. Pizza de cereja. É, porque pastel de cereja tinha. Um pão com um recheio de cereja tinha. Tava bem gostoso. Sorvete de cereja. Cereja. Delícia. Com chocolate. Licor de cereja, doce de cereja. Tinha tudo de cereja, tá? Tinha artesanato, enfeites, várias coisinhas. É a terra da cereja, da melhor cereja do mundo, Alcongosta. E, gente, nós ficamos por aqui. Obrigado por assistir e até a próxima. Beijo. Peraí, não, ainda falta o beijo de Lilian. Lilian! Lilian teve aqui um pouco o nariz coçando, uma reação alérgicazinha. Aí eu disse assim, bem sério, eu falei, já sei, Lilian, o que você tem. Você é alérgica à diversão.